Fala, Manauara, estou aqui na região da Ponta Negra, aqui no condomínio Reserva das Praias, bem do lado do Shopping Ponta Negra. O Shopping Ponta Negra está nesta direção, a poucos metros. E aqui eu vou mostrar para vocês um apartamento com dois dormitórios, sendo um suíte 100% nascente, que está nesta direção, logo aqui nesta torre, na Torre 4. O imóvel disponível para venda, dispõe de uma vaga no subsolo, mais um box privativo. Fica de olho aí no restante do vídeo para conhecer todos os detalhes desta unidade. Entrando aqui no apartamento com dois dormitórios, sala de estar e sala de jantar. O porcelanato polido aqui no piso, tá? Acabamento. Veja aqui a opção de varanda ampla. Você pode climatizar essa varanda, tá? Você pode meter aqui a cortina de vidro e climatiza. Aqui também fora é o porcelanato polido. São aproximadamente aí em torno de 14 horas e ou 15 horas. Sol da tarde não bate aqui nessa varanda, ok? Somente o sol da manhã. Apartamento 100% nascente, disponível para negócio aqui no Reserva das Praias, Parque Ponta Negra, Reserva das Praias. Vamos lá mostrar um pouquinho aqui da cozinha do imóvel. A cozinha vai ficar, o apartamento vai ficar mobiliado. Veja aqui o espaço de área de serviço com máquina. Você vai precisar fazer suas adaptações, suas decorações de acordo aí com sua necessidade. O apartamento com dois dormitórios, sendo um suíte, uma vaga coberta lá no subsolo, mais um box privativo. Veja bem, é uma vaga coberta e lá atrás tem a portinha do box, do depósito privativo, vaga coberta aqui no subsolo. Já estamos aqui no primeiro dormitório, logo em seguida temos o banheiro social com box, tá? Mais na frente a suíte, veja aqui, há uma janela aqui no lado para trazer essa claridade aqui para a suíte. Tem aí o armário aqui do ladinho. E aqui o banheiro da suíte, ok? Banheiro da suíte com box. Apartamento nascente, mobiliado, aqui na região da Ponta Negra. O imóvel aceita financiamento bancário. Se você precisa ou vai usar o seu FGTS, esse apartamento aqui está disponível para negociação. Fazemos a sua análise de crédito. Ah, e é isso. Para melhores informações, acesse o nosso WhatsApp. Valeu, um abraço.